viram, tinha um grupo de pessoas que se reuniram para ir até lá ouvir a respeito da arca de Noé, né? Então vinham mais pessoas, muitas pessoas. E essas pessoas caíram na gargalhada por causa que eles não acreditavam em Noé. Seus olhos caíam lágrimas, os olhos de Noé. Caíam lágrimas, Noé ficou muito triste porque eles não acreditavam em Noé. E não acreditavam não em Noé, em Deus. Então, eles ficaram assustados. Porque leões vinham passando em direção à multidão. E então, um moço, ele gritou: todo mundo se vire para ver os leões caminhando. Eles ficaram com medo, mas parecia que os leões nem estavam olhando as pessoas, porque eles não estavam vendo, estavam olhando para a rampa, para subir. Daqui a pouco, um garotinho gritou: olhem os elefantes! Grandes elefantes cinzentos caminhavam até a rampa da porta aberta. Eles também entraram na arca e desapareceram. Então, todos os animais entravam com uma companheira ou companheiro, mas todos os animais entravam na arca até de noite, até escurecer. Então, escureceu e os animais ainda estavam entrando na arca. As pessoas observaram lá. E eu quero falar um detalhe que ali na história não conta. Mas enquanto antes de chover, que não conta nessa história, vai contar na outra, eu acho. Mas não sei, não tenho certeza. Como Noé já estava lá dentro, eles faziam festa lá na porta e batiam. Viu, Noé, seu doido, já passou 6 dias. Porque no 7º dia choveu. Já passou 6 dias e você ainda tá aí. E os animais vão envelhecer, você também. Mas ele não saiu de lá. Então, Deus pegou e o próprio Deus fechou a